Olá, boa noite. A gente continua falando sobre o Fashion Rio. Vocês viram semana passada um programa especial, né? Mas não deu tempo de conferir todos os desfiles e olhe que as marcas se superaram com as suas propostas para o verão 2014. Hoje, a gente vê, entre outros, o desfile da Reserva, que foi bastante polêmico. Confere aí. Um desfile maravilhoso dentro do mundo da Jaque, enfim, ela sempre faz coleções alegres, divertidas e bem sofisticadas. Eu principalmente adorei que ela voltou uma coisa que teve muito nos anos 80, ela baixou a cintura do biquíni e deixou na linha do horizonte, né? Isso é uma coisa nova de uma coisa que já foi feita, quer dizer, ela reeditou esse estilo que eu acho que vai super pegar nesse verão aí pelo Brasil. E a Andrea, ela é super minimalista, né? Apesar de no final ter os brilhos e um pouco de estampa também. Mas é uma mulher muito específica, assim, a cliente dela é fiel a ela e gosta realmente de uma roupa bem cortada, que a modelagem é incrível. E eu adorei os tecidos bem leves, assim. Acho que o verão da Andrea é um verão bem pro Brasil. Eu achei que eles se propuseram a fazer aquela tendência baseada no Roy Lichtenstein, né, na arte pop, mas ficou tudo muito diluído, você não sabe muito bem o que eles estão falando. E eu só digo o seguinte, eu acho que eles se saíram melhor no momento em que eles colocaram 3 ou 4 peças, né, mas eram poucas peças, em jeans, que é o que eles sabem fazer. Acho uma coleção fraca, infelizmente não acho uma coleção forte ou bacana ou que tenha algum impacto. A grife é interessante, os looks de abertura com os 3-6 em tons de branco e off-white foi bem bonito. Eu gostei muito dos florais, do toque oriental, das dobraduras, dos origamis, que não é novo, mas funcionou bem. Enfim, o colorido pastel da temporada, o desfile foi bem legal, eu achei bacana. Quero ver meu palhão deck, eu sou o negro.
tanto de arrepiar. Essa minha vida é mesmo de amarga. A Reserva já foi um tempo que ela vem discutindo o desfile, o papel da moda masculina, o papel dela na moda masculina, e agora eles resolveram, não sei bem o que eles resolveram, mas eles entraram com os modelos vestidos, com a coleção que inclusive estava muito boa, mas com fantasias à frente que meio que questionando o homem que vai atrás da moda masculina, eu acho. É um protesto, mas é também um tiro no pé, porque... Para quem eles estão protestando, que é para a indústria, é para a mídia, não serve para nada. E para o público vira só uma palhaçada que não dá para ver o que eles vão botar na loja de verdade. E toda essa multidão tem no peito o amor e procura paz. E apesar de tudo, a esperança não se desfaz. É meu desejo ver aumentando sempre essa procissão. Para que todos cantem na mesma voz essa oração. Bom, gente, vocês viram aí desfiles sensacionais comentados por super celebridades. Aliás, uma celebridade vai estar na nossa Cozinha Gourmet depois do intervalo comercial. Nós já temos o chefe Breno Gama, mas hoje temos praticamente um duelo de chefes. Se eu fosse você, não saía daí por nada, para conferir, né? Depois do intervalo.